Tem vários desafios e brincadeiras do Manual do Mundo que parecem que vão contra a lei da gravidade ou que é muito difícil de entender o que está acontecendo ali. Então, hoje, na nossa série especial em slow motion, a gente vai fazer um tira-teima de alguns desafios. Para começar, vamos dar uma olhada no desafio de virar o ovo dentro do copo. Foi um dos primeiros vídeos que eu gravei no Manual do Mundo. Eu gravei com uma câmera muito ruim, meus slow motion ficou mais ou menos com umas 3 imagens do ovo virando. Então, muita gente perguntou se o vídeo era fake. Então agora, dá uma olhada no vídeo original, estou passando o vídeo original aí. É desse jeito que o ovo vira. Vamos dar uma olhada como isso acontece de um jeito bem devagarinho. E aí você vai ver que não é fake não. Um outro vídeo que sempre foi muito difícil de entender o que estava acontecendo é um brinquedo que é um peão feito de bolinha de gude. A gente cola 4 bolinhas, uma juntinha da outra, forma uma espécie de uma pirâmide, e na hora em que a gente gira o peão com a parte mais pesada para baixo. Mas do nada, quando ele começa a girar, a parte mais pesada vira para cima e o peão parece que fica girando de ponta cabeça. O vídeo original é esse aqui que você está vendo agora. Vamos tentar entender o que acontece com esse peão que faz com que a parte mais pesada acabe virando para cima. Nosso terceiro desafio é de esvaziar uma garrafa PET em 2 segundos. Nessa brincadeira, uma pessoa recebe um canudinho e ela tem que tirar toda a água de uma garrafa de 2 litros em só 2 segundos. Dá só uma olhada. Para terminar, vamos dar uma olhadinha no desafio da moeda no prato. Nesse desafio, a moeda é colocada na frente do prato. A pessoa tem que colocar a moeda para cima do prato, sem encostar na moeda e nem no prato. Se você quiser aprender direitinho como fazer esses desafios ou esses brinquedos, eu estou deixando o link dos 4 vídeos aqui embaixo. E para você saber o que aconteceu com aquele ovo que a gente usou lá no primeiro desafio, é só assistir o finalzinho desse vídeo aqui. Mas vídeos como esse aqui você encontra no Manual do Mundo. A nossa série de câmera lenta é gravada em parceria com a Lynx,
que é uma empresa que vende e aluga esses equipamentos, essas super câmeras de slow motion. Se você quiser acessar o site da Linx, o link está aqui embaixo. Eu vou deixar aqui embaixo nesses dois quadradinhos, desse lado aqui, o vídeo da energia elétrica em slow motion, são algumas brincadeiras com energia elétrica filmadas em câmera lenta. E desse lado aqui, um slow motion da bomba de palitos, a Stick Bomb.